alguma coisa? Nada. Não, alguma coisa pra me contar? Não. Não, foi tranquilo, ó. Sim. Uhum. A gente vai lá pro nosso quarto, tá bom? Tá bom. Uhum. Tchau. Irmã, eu acho que a mamãe tá começando a desconfiar da gente. É verdade. Ai, irmã, oi. Lembra de uma coisa? O quê? Lembra daquela boneca assustadora? Lembro. Será que ela vai aparecer aqui? Não sei. Tomara que não. É mesmo. Que boneca será essa que elas estão falando? Elas falaram que não era nada. E nada tinha acontecido lá. Gente, o que tá acontecendo? A boneca! Eita, que boneca? Não tem nenhuma boneca! Não, mas ela sumiu, ela tava aí! É mesmo? Não tem nenhuma boneca, gente, não tem nada ali! Eu vou no banheiro! Eu também! Meu Deus, irmã! Aquela boneca voltou! Você? Não, cara, quando é que ela sabe onde a gente mora? É mesmo! Caraca! Olha aqui, irmã. Evita falar coisas com a mamãe, tá bom? Uhum. Não fala de boneca. Apenas agora vamos falar que a gente vai dormir. Uhum. Ai, meu Deus. Vamos lá.